mesmo, entende? Você pode contrastar mais um pouquinho, que é como as frases desse item, e tem hora que você pode pensar como se fossem os efeitos mentais aí, de surpresa, compreende? Eu vou te mostrar aqui. E tem outra coisa também, esse espírito quase improvisativo dessas frases raras como essa, pensar não como uma coisa programada, talvez até onomatopeia você pode praticar em casa. Você vai ter mais ideias. Compreender? Por exemplo, mesmo que eu não esteja num grupo de seis notas e mais seis, às vezes fica um pouquinho cansativo escutar se conseguir projetar algo não definido para definir, ou melhor, né? Com a inflexão das notas. Então, vamos chegar lá. E a parte expressiva também, é né? Claro que vale a pena. O arranjo está muito bem feito. Está muito bom, está muito fiel à harmonia, né? Do Jacó e tudo. Agora, sabe uma coisa que eu recomendo também? Escutar bastante como esses grupos tocavam e tocam. Você escuta, por exemplo, um grupo, viu? Eu sou muito fã, Fabel, do Águas de Moringa, viu? Tá. Com aquela turma, eles fazem uma música de primeiríssima. Eles estilo, tem o melhor do Jacó e já um passo adiante também. E você tem que, quando tiver a oportunidade, ver o fraseado deles, entende como é? E você vai fazer, claro, realizar no violão solo, aí você é outro mundo já, mas você pode fazer. O Marco já escreveu aqui, inclusive, alguns ralentandos em que a nota se adianta ao tempo, compreende? Vamos passar de novo a peça e vamos lá de cima, né? Anunciando bem, né? Vai decidindo um pouco. Uma recomendação também, né? Se você for tocar sozinho e tudo, cuidado com o vidro em pé, porque pode interferir. Marca com a perna. Com perna, assim, perna. Assim. Aqui dá ritmo, entende? É. O pior de tudo, já aconteceu comigo, viu? Gente tão entusiasmada com a peça que querem marcar o pé em frente de você, assim. Já aconteceu muitas vezes comigo isso. Enfim, vamos tocar de cima então, com uma sonoridade como tá, cheia, né? Definida, bem legato como sugere aqui. Começa aqui. Talvez você comece assim como você iniciou, que está do lado brilhante. À medida que vai chegando no acorde de Mi, você sente diminuir a dinâmica, mas muda a cor da peça. Você vai ver. Começa aqui. Sem forçar muito aí, porque é distorce. Um forte na briga. Não digo agora, tá aqui da mão direita. Melhor. Mais caro um pouco. Aqui. Aqui você vai ter que experimentar. Aí vai ter que experimentar por sua conta também. Pensando do começo da frase até onde conclui. Talvez exagerar um pouquinho ligado aqui para o Fá. Tem um vibratinho aí, talvez, né? Vamos ver aí. É, mas aqui você está batendo, dá um beat, viu, famoso? Mas você está batendo isso aí, não é dar um beat, isso aí começa de cima. É isso aqui, ao invés de fazer isso, você faz isso. Você está fazendo, como se fosse o primeiro tempo. Mas você precisa ganhar mais um pouco mais de ataque de mão direita ali, talvez. E quando você fizer a última nota, exagera um pouquinho, como se fosse um vibrato. É isso, um acento. Você está tocando ainda, precisa incorporar as notas, porque está sonando muito tentativo ainda. Tem, sim, sim. Entendeu, né? Passa de novo de cima. Ok.
talvez, talvez colocando da metade para frente daqui, um apoio de mão direita e com o polegar, assim, tira o vídeo daí e reforça um pouco a sonoridade. É a partir daí. É a partir daí. Acento de mão esquerda, que eu já vi o tio. É, mas soou mais o sol bemol que o fá. Tio. Agora é ligado, é. E se você terminar ligando o sol bemol para o fá, 2 para 1? Você teria que redigitar. Ah, não, acho que dá. Claro. E aí? Mas não, não deixa suando, tio. Exato. Entendeu? Você levanta um pouco a mão assim. Tio. Faltando o ataque de mão esquerda aqui, tirando como se fosse um vibrato. Mas é melhor o outro, viu? Fez um dois, né? Tem que fazer. Porque esse efeito assim na guitarra elétrica funciona melhor, sabe? E aqui o outro tira um. Ao menos se você faz. Experimenta também com o glissando. Numa dessa você ganha impulso também. Pratica as duas formas, entende? Tá. E continua depois daí. Ok, termina. Dá um espacinho para começar a frase. Tá? Bom, cuidado com o pé aí. Ah, imagina o pé de novo. Você tem que amarrar o pé. Senão vai fazer percussão. Você pode ter, olha, tá muito corrida.